num acidente envolvendo dois carros num trecho conhecido como Serra Negra, na cidade de Monteiro. Um dos veículos teria tentado fazer uma ultrapassagem que acabou provocando essa batida. Charles de Melo, de 28 anos, morreu no local. A outra vítima era uma jovem de 22 anos, Jussiele da Silva. Ela ainda foi socorrida para o hospital de Monteiro, mas não resistiu aos ferimentos. De acordo com a polícia, as vítimas estavam voltando de uma festa que estava acontecendo na cidade de São Sebastião do Umbuzeiro. Portanto, aí dois jovens que morreram nesse acidente lá no Cariri paraibano. E olha só, gente, por falar em acidente,